Magazine Luiza, ofertas de fogões. Opa, tudo bem? Eu espero que esteja tudo bem. Seja muito bem-vindo para mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje, atendendo a pedido que recebemos, vamos estar vendo achados de fogão que estão com preços excelentes da loja Magazine Luiza. Beleza? Então vamos lá. Fogão 5 bocas da marca Atlas automático de R$ 1.219,90 por R$ 1.099,90 em até 12 vezes de R$ 91,66 sem juros. Fogão 4 bocas de R$ 471,90 por R$ 409 em 10 vezes de R$ 40,90 sem juros. Fogão 4 bocas moderato acendimento manual da marca Miller por R$ 440,91 à vista ou R$ 489,90 em 12 vezes de R$ 40,83 sem juros. Fogão 6 bocas da marca Consum, acendimento automático, de R$ 1.699,90 por R$ 1.223,10 à vista, ou R$ 1.359 em 10 vezes de R$ 135,90 sem juros. Fogão da marca Itatiaia, 4 bocas, de R$ 649 por R$ 561,63 à vista, ou R$ 579 em 12 vezes de R$ 48,25 sem juros. Fogão 5 bocas Moderato da marca Miller de R$ 1.063,86 por R$ 759,90 em 12 vezes de R$ 63,33 sem juros. Fogão Atlas 4 bocas de inox acendimento automático de R$ 749,90 por R$ 699,90 em 12 vezes de R$ 58,33 sem juros. Fogão 5 bocas, mesa de inox, forno com acendimento manual esmaltado de R$ 848,87 por R$ 616,46 à vista ou R$ 648,90 em 4 vezes de R$ 162,23 sem juros. Fogão 6 bocas de R$ 626,90 por R$ 616,90 dividido em até 10 vezes de R$ 61,69 sem juros. E fogão 5 bocas mesa de inox com acendimento automático de R$ 805,76 por R$ 664,91 à vista ou R$ 699,90 em 4 vezes de R$ 174,98 sem juros. Fogão 5 bocas Fênix com mesa de vidro acendimento automático de R$ 1.017 por apenas R$ 788,41 à vista ou R$ 829,90 em 4 vezes de R$ 207,48 sem juros. Fogão 5 bocas da marca Electrolux, acendimento automático de R$ 1.299,90 por R$ 1.034,10 à vista ou R$ 1.149 em 10 vezes de R$ 114,90 sem juros. Fogão da marca Brastemp, 6 bocas, branco com botões removíveis, inclusivo aro protetor, de R$ 1.569 por R$ 1.349 à vista, ou R$ 1.420 em 12 vezes de R$ 118,33 sem juros. Fogão a gás Picasso, 6 bocas de inox a gás, por R$ 849,00, em 10 vezes de R$ 84,90 sem juros. E fogão a gás Clarice Delicato 4 bocas manual forno 52 litros de R$ 519 por R$ 431,46 à vista ou R$ 459 em 12 vezes de R$ 38,25 sem juros. Fogão 5 bocas da marca Consul, acendimento automático de R$ 1.499 por R$ 1.313,10 à vista ou R$ 1.459 em 10 vezes de R$ 145,90 sem juros.
Fogão 6 bocas Moderato Miller de R$ 1.063,86 por R$ 759,90 em 12 vezes de R$ 63,33 sem juros. Fogão Itatiaia 6 bocas de R$ 879 por R$ 797,05 à vista, ou R$ 839 em 12 vezes de R$ 69,92 sem juros. Fogão 4 bocas, acendimento automático marca Miller de R$ 732,94 por R$ 543,53 em 12 vezes de R$ 45,29 sem juros. Fogão 6 bocas da marca Electrolux de R$ 1.599 por R$ 1.395,55 à vista, ou R$ 1.469 você dividindo em 12 vezes de R$ 122,42 sem juros. Fogão 4 bocas Monaco Class acendimento automático da marca Atlas de R$ 549,90 por R$ 499,90 em 12 vezes de R$ 41,66 sem juros. E fogão da marca Electrolux 6 bocas por R$ 1.649, você também divide em duas vezes sem juros e ele fica a parcela de R$ 824,50 sem juros. É isso aí, pessoal. Esses são os achados de fogão da Magazine Luiza. Uns preços bem acessíveis que eu encontrei para você. O link eu vou deixar para você na descrição desse vídeo. E se você gostou, não esqueça de deixar o seu like e também o seu comentário. Qual oferta você quer ver no próximo vídeo? Que eu vou estar pesquisando nas melhores lojas, somente lojas confiáveis, e trazendo aqui no canal para você estar conferindo, beleza? Então é isso aí, pessoal. Se você não for inscrito, não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho para ficar atualizado com as melhores ofertas e não perder nenhum vídeo. E um bom final de semana para todos vocês. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!